tarde, mais um dia de vlog. Hoje é o terceiro dia consecutivo de vlog. Eu não sei o que eu vou mostrar pra vocês, porque, gente, minha vida é muito normal. A gente vai ficar em casa, a gente talvez consiga sair pra gravar umas coisas de trabalho. E se eu filmar todo dia pra vocês, vocês vão ver que não tem tanta graça. Minha vida é igual a de vocês, tá? Todo dia é a mesma coisa. E agora os meus pais estão aqui, eles vieram, chegaram de viagem. E então estão cuidando do Fê ali, a gente vai almoçar. E depois acho que a gente vai dar uma volta. Não sei muito bem ainda, mas é tudo para trabalho. Lugar que é maravilhoso. Meus pais trouxeram um monte de coisinhas pra gente fazer lanche. Nos patezinhos aqui. Aqui já tinha um queijo em casa. Lanchinho de mortadela. E o Fê tá comendo de novo um porco espinho de plástico, né, Fê? É. Ó o pezinho. Ó, novidades aqui, bom que os meus pais trouxeram. Minha coisa favorita da vida: sorvetinho de doce de leite. Tipo um bombonzinho. É mais de comer aqui, vai. Vamos ver. Sorvete de doce de leite é muito melhor que sorvete de creme. Não devia existir sorvete de creme, devia existir só sorvete de doce de leite. Look de hoje, eu pensei na mesma história de ontem, que é uma blusa tipo que abre bastante, que eu consigo amamentar. Calça jeans também, justinha com a cintura mais alta. Um mocassinzinho. E eu vou pegar uma mochila. Na verdade, eu não vou pegar uma mochila. Eu acho que não vai. Eu ia sair com a família toda, mas eu acho que eu vou só com meu pai dar uma saidinha. Então eu vou deixar o Fê aí. Vou só pegar uma bolsa pequena. Saí com a família toda, ia sair com o Dani. No final, tô saindo com meu pai. Meu pai tá dirigindo. A gente tá dando uma volta aqui na Moca. Família do meu pai é da Moca, né, pai? Se nasceu na Moca, eu também sou da Moca, sou moquense. E a gente tem que fazer um vídeo, eu e o Dani, a gente tem que fazer um vídeo sobre a Moca. Então, meu pai que tá me levando pra esse tour agora. Depois eu mostro pra vocês em outro vídeo. Às vezes eu esqueço que não é todo mundo que é da Moca, que é de São Paulo. Então vocês talvez não saibam o que é Moca. Moca é um bairro tradicional italiano que tem aqui em São Paulo, que Principado da Moca. Principado da Moca, é um bairro que ele tem uma história própria, ele tem bandeira, ele tem hino, tem tudo, né? Tem até um subprefeito. E então tem gente que fala que é o Principado da Moca. E ele tem inclusive time de futebol. E aí a gente ontem viu o pessoal ontem teve jogo aqui no Juventus, que é o time que tem aqui na Moca. E hoje a gente tá indo no clube do Juventus, que é um clube de você vira sócio, clube social, tem várias coisas. Bem, estamos agora aqui, eu e meu pai. A gente veio no clube do Juventus e a gente tá fazendo um tour pra mostrar naquele outro vídeo que eu falei. Mas eu tô tipo apaixonada já, porque é muito enorme, tem muitas quadras, muitas piscinas, muito tudo. Tô imaginando aqui o Fernando um pouquinho mais velho brincando por aqui. Aquele calor, né? A pessoa toda melada já de suor. Olha isso aqui, gente. Uma boiazinha aqui, ó. Amarelinha aqui. Ah, cadê? Deixa eu mostrar. Aí, ó, caiu uma água aqui, ó. Você sai escorregando. Ai, que sonho. Queria estar aqui agora. Olha aí a entrada do Juventus. Agora do estádio, né, pai? Deixa eu dar uma passadinha aqui só pra mostrar pra vocês. Estádio Rodolfo. Ou Conde Rodolfo Crespi. Uma coisa legal de fazer esse vlog todos os dias, que eu tô tentando fazer agora em janeiro, o máximo que der. Então, por favor, vocês dão um joinha se vocês gostam disso. É que eu consigo responder algumas coisas meio assim que muita gente perguntou. Então, tem uma coisa que muita gente perguntou que é sobre o tapetinho de atividades do Fê. Ele é de uma marca que chama Dascom. Dascom com K. Dascom. Joga no Google que tem loja virtual. E outra coisa que uma leitora perguntou é sobre máquina de lavar louça. Eu vou mostrar pra vocês. A gente tem uma máquina de lavar louça que é essa aqui, só que a gente não instalou ainda, porque ela não tem espaço aqui na cozinha para ser instalada. A gente quer adaptar esse espaço aqui, ó. Tirar essa porta de armário aqui e colocar a lava-louça aqui, mas a gente precisa, né, contratar um, sei lá, um marceneiro, um cara para instalar. Sempre quis ter uma máquina de lavar louça e só agora que a gente conseguiu e eu tô louca para ver como é que vai ficar e se vai ser útil mesmo no dia a dia. Depois eu conto mais quando ela estiver funcionando. Mudei de blusinha, agora tô aqui no quarto do Fê, com tripé, com umas cadeirinhas que eu vou gravar com o Dani. Daí a gente colocou aqui uns banquinhos que tem um gato achando que é. Ela tá achando que ela que vai gravar, né, Kit? Ih, filha, não é você não, cara. O que tá fazendo aqui? Ai, meu Deus. Tripézinho. Meus pais deixaram o Fê dormindo.
Ai, meu Deus, acordou. E foram embora. Tá dormindo aqui no Moisés. Tá acoplado no carrinho, ó. Dois meninos aqui no meio do caminho. Um que vai e um que volta. Onde você tá vindo, Pichuco? Ei, filho. Ai, tá com cara triste. Tá com cara triste, assustou? Tá com cara triste? O que aconteceu? Ai, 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 ai. Tem carinho pra todos. Tem carinho pros dois. Você que ama ficar pertinho da gente. Ama, ama, ama. Não é grudinho da mamãe? É um grude. Acabei de gravar mais um vídeo, estou derretendo de calor. Fiz um coque. Gente, eu tô usando muito esse coque bem podrinho aqui, porque é o jeito de tirar o cabelo de perto, ainda mais quando eu vou dar mamar pro Fê, dá muito calor. Tô aqui com a minha ring light, que é outra coisa que esquenta muito a vida. Tô sentada aqui com o MacBook, porque tem um roteirinho aqui do que eu queria falar no vídeo. Eu gravei um vídeo com o Dani, gravei um vídeo sozinha. Agora eu acho que eu vou arrumar meu quarto, que tá o caos na terra, e eu mostro pra vocês um pouquinho. Vamos fazer um antes e depois, porque essa bagunça merece. Eu sou bem boa de arrumar quarto, gente. Eu sou bem rápida, vamos lá. O que que vai dar? Tá tenso, hein? Olha isso, socorro. Fácil ir fazendo por regiões, tipo assim, primeiro eu guardei tudo que eu acho que tem pra guardar dentro daqueles armários. Eu acho que as coisas que estão naquela pilha de bagunça ali são pra outro lugar, mas vamos ver. Agora eu tô juntando tudo que vai num armário que fica aqui atrás, que é um armário de jeans. Eu fui dobrando as calças jeans e tal. Quando eu acabar, eu acho que eu vou arrumar os tênis. E por fim, eu vim arrumar aqui essa penteadeira. Então assim, por etapinha, sabe? Pelas regiões, eu acho que é mais fácil arrumar, porque aí você não fica correndo muito no quarto, você fica só numa área, só arrumando, e você não se perde tanto. Vamos ver. Roupas todas guardadas, agora eu vou guardar esses tênis, que eu falei pra vocês que eu preciso fazer uma limpa, né, mas não vai dar pra fazer hoje, então eu só vou tentar encaixar tudo aqui dentro. Bom, ficou faltando agora aqui. Estão as gavetas abertas, tem um gato ali ajudando a lançar, e eu vou dar uma arrumadinha. Isso aqui, essas tomadas sempre fica caindo o espelho, eles são meio vagabundos, a gente precisa trocar. Às vezes aparece em vídeo isso aqui, mas ai, que saco. Pronto, vou essas almofadas aqui escondendo. Ok, bom, aqui tava bagunçado, arrumei, ali arrumei, chão arrumei mais ou menos, aqui também. Só não tem como arrumar aqui, porque são umas coisas que chegaram do recebidos que eu vou gravar vídeo, então fica meio bagunçado mesmo. E não tem como arrumar aqui, porque eu tô com preguiça. Eu ganhei vários caderninhos muito lindos, que eu mostrei no recebidos, que é de uma gráfica chamada Ótima Gráfica. E eles são muito maravilhosos, e eu preciso me decidir o que eu vou fazer com eles. Se eu vou usar todos agora, eu vou guardar alguns pra depois. Deixa eu arrumar isso, vai. Ah, então mais ou menos, mas é o que temos pra hoje, que eu tô com preguiça, vai, já cansei. Eu vou tomar um banho agora, botei meu livrinho aqui em cima, meu livrinho aqui, vou tomar um banho. Vou ficar um pouquinho com o Fê depois do banho, e aí eu tenho um monte de coisa pra fazer, porque eu tenho que pegar todos os vídeos que eu gravei, organizar direitinho e enviar pra Isa, que é minha editora. Ela não tá editando os vlogs, mas os outros vídeos todos ela que edita, inclusive se vocês quiserem, aí um editor de vídeos. O e-mail deles é cajufotografo@gmail.com. Rapaz, isso não tá tão engraçado assim. Não foi engraçado, ele fez ré. Tipo, só pra não ficar situação aí, né? Pra não ficar feio, papai. Dá uma risadinha. Amor, pula, vem cá. Vem aqui na frente pulando, bem no espelho. Assim, pula assim? Pula. Não, tem que fazer um pulo assim, tipo, com emoção, sabe? Vou pular. Pá, pulei, entendeu? Pula. Não, você tem que pular, não ele.
Ele sabe a diferença. Não, é um som. Gostou, Fernando? Não. Quando a mamãe faz você rir, né? A gente vai pular. A gente vai pular. Vamos pular. Vamos pular. Vamos pular. Vamos pular. Dani vai botar a roupa pra lavar. Ah, as meninas perguntaram de rotina de limpeza pra gente gravar um vídeo. Mas não dá pra gravar um vídeo, né? Porque a gente não faz um dia de limpeza. A gente faz, conforme vai ficando sujo as coisas, a gente vai limpando. Quando dá, é tipo tudo incluído assim no dia a dia. Tipo assim, louça todo dia, aspirador todo dia, mas assim, a gente pega um dia na semana pra trocar a colcha, pra trocar a toalha, a gente pega um dia pra limpar alguma coisa que tá precisando mais. Não tem como eu fazer uma rotina da limpeza, porque a gente não tem essa rotina, né? Ia ser meio fake. Ai, esse foi um vídeo que me pediram muito no Instagram, quando eu perguntei sugestões de vídeos. Agora estou dando um mamazinho aqui, ó. E não sei o que vou fazer depois, eu vou trabalhar depois. Quem presta mais atenção, talvez tenha notado que eu fiz as unhas. Tem alguém querendo mostrar as unhas também. Esse esmalte é da Granado, não sei o nome, mas ele é tipo um cinzinho, claro, assim, ó. E minhas unhas estão grandes ainda. A gente não vai fazer janta, então eu tô fazendo mais um ovo daqueles que vocês já viram fazer com shimeji de queijo. Um ovinho mexido. O de shoyu no shimeji. Pra beber eu vou tomar um chazinho verde desse aqui solúvel, que é lá da Liberdade. Ai, deu errado. Putz. Meu pai esqueceu aqui a cápsula de café. Aí saiu água suja. Ó, agora sim, deu certo, tá? Chazinho verdinho gostoso, vou esperar desfriar e vou comer meus ovinhos. A gente veio dar boa noite, que agora eu vou botar o fio pra dormir, né, Pepe? Então, se vocês curtiram o vlog, quantos likes merece esse bebezinho? Dá um like aí, dá um joinha pra gente. Eu vou tentar voltar mais vezes, com mais frequência nesse mês. Então, se vocês estiverem curtindo o vlog, conta pra mim aí embaixo nos comentários. Beijo, até a próxima, tchau! Tchau, tchau, tchau.